mais pescar hoje, Davi me deixou nervoso. Falei pra vocês, só de relar na mina já causa uma explosão. Então eu tenho que tomar muito cuidado. Vou colocar aqui, aqui, nessa parte. Vocês podem ver que parece um bloco comum, mas isso não é um bloco comum não. É uma mina e ela causa uma grande explosão. Eu tô com bastante medo. E se eu colocar lava aqui e a mina explodir? Vai ser um problemão. Então eu vou subir um pouco aqui. Se isso explodir, eu vou estar mais seguro. Vou colocar lava. Parece que funciona. Eu posso colocar lava em cima da mina terrestre. Pessoal, essa daqui vai ser a melhor armadilha para enganar o Davi. Vou colocar aqui e aqui. Tudo certo. Agora eu só preciso cortar. Opa! Espero que não caia na mina. Well, I guess there's only one thing to do. Press on. See if I can find a way out. How did this place get so big? Hello? Excuse me, can you help me? Hello? Where the hell did he go? I need to get power to this gate somehow. Should be a couple switches nearby. Then maybe I can open it. It's really dark in here.
sair da casa. Agora ela não existe. Apenas na sua imaginação. Não! Bomba nuclear não! Na casa, porque ela ainda está viva. Eu não acredito, como ela tá viva. Que bom! O quê? Ah, não, você não vai acabar comigo. Eu vou fugir. Precisamos construir casas novas agora. Sim, estamos em casa. Precisamos trabalhar juntos para construir uma casa nova. E só se você não tivesse começado com essa brincadeira, a gente estaria numa boa. Ah, você é maluco? Você quer acabar morrendo? Então, eu vou pra bem longe de você. Vou construir a minha casa sozinho. Você não vem perto da minha casa. Não quero você construir. Looks like the stairwell's flooded. If I'm gonna get out of here, I'll need to find a way to drain it.